o Senhor me ama? Claro que Ele te ama. Claro que Ele te ama. Ele te escolheu porque Ele te ama. Ele investiu 9 meses te tecendo, pedacinho por pedacinho de você, característica por característica, o teu nariz arrebitado ou não, o teu cabelo liso ou não, você sendo alto ou baixo, Ele não investiu esse tempo, esses 9 meses te tecendo dentro do ventre da sua mãe à toa, para ver o que você iria ser. Para passar talvez a sua vida só dizendo, filho, eu te amo. Não! Ele te escolheu para muito mais. Ele te escolheu para você entender que você é amado, sim. Que você não é uma obra do acaso. E que porque você é amado, Ele quer estar próximo de você. E que porque Ele te escolheu, assim como Adonai vinha todos os dias no Éden se relacionar com Adão e Eva, assim Ele quer fazer com você. E lá Ele vinha só na viração do dia, mas Ele nos entregou o teu espírito para se relacionar com você, não só às 18 horas, a viração do dia, mas aonde você estiver, no Éden ou não, às 18 horas ou não.